música, teatro, dança e esporte. Expressões que servem para toda a vida, que tiram as nossas crianças da rua, apresentando novas dimensões do mundo. Essas atividades devem acontecer na escola de tempo integral, mas para isso é preciso investimento. O Senado é a casa onde se aprova o orçamento do Estado. Sergipe precisa ter uma voz no Senado que defenda a educação em tempo integral. Foram os governos do PT quem mais investiram na educação em Sergipe e no Brasil. Eu sou Rogério e acredito em uma formação mais humana, com múltiplos conhecimentos. Eu acredito na escola de tempo integral do jeito certo, porque eu também sou professor. Por tudo isso, eu quero ser a sua voz no Senado.